Esta animação tem por objetivo ajudar você a entender como a configuração eletrônica de um elemento químico está relacionada à posição que o elemento ocupa na tabela periódica. Veja, cada subnível de energia contém um número determinado de orbitais. No subnível S, há um orbital, em P, 3, em D, 5 e em F, 7. E nunca é demais relembrar que cada orbital comporta até 2 elétrons. Agora, caso venham a descobrir novos elementos químicos, que terão mais elétrons, obviamente, outros subníveis podem começar a ser preenchidos, começando pelo G. Outro ponto importante de se notar neste diagrama de Linus Pauling é que ele representa o crescimento vertical, abarcando infinitos níveis de energia, e o diagonal, representando que o número de subníveis é limitado pelo nível de energia no qual o elétron se encontra. Agora, você está acompanhando a distribuição eletrônica dos elementos químicos e como estão localizados na tabela periódica. Lembre-se que a ordenação dos elementos é feita por ordem crescente de número atômico, que é o número de prótons que estão contidos no núcleo. Lembre-se também que em um elemento químico neutro, o número de prótons é igual ao número de elétrons. Preste atenção ao potássio, número atômico 19, e ao cálcio, número atômico igual a 20. Ao invés dos elétrons ocuparem o subnível 3D, eles ocupam o subnível 4S. 4S1 para o potássio e 4S2 para o cálcio. E isto se deve ao efeito de blindagem e diferentes capacidades de penetração dos elétrons em regiões próximas ao núcleo, quando os átomos vão ficando mais pesados. Ao acompanhar a distribuição dos elétrons e sua posição na tabela periódica, observamos que ela está organizada em colunas e linhas. Cada uma destas colunas representa o grupo ao qual o elemento pertence. Veja também que em cada coluna que começa a ser completada, há um número igual de elétrons de valência para todos os elementos, e estes elétrons estão alocados nos mesmos subníveis, formando blocos distintos, S, P, D ou F. Os elementos dos blocos S e P formam o conjunto de elementos representativos. Todos os elementos do bloco S têm elétrons de valência no subnível NS, ou seja, no grupo 1, todos os elementos têm um elétron de valência, NS1. No grupo 2, são NS2. Nos grupos de 13 a 18 do bloco P, os níveis de valência são NS2, NP, de P1 a P6. Os do bloco D são os de transição. Os elementos deste bloco estão nos grupos 3 a 12. Todos têm os níveis de valência NS2, N-1D, de D1 a D10. E os do bloco F são os de transição interna. Estes elementos, com características tão similares entre si, parecem estar fora da tabela periódica. Porém, eles têm como níveis de valência NS2, N-2F. As linhas da tabela periódica são chamadas de períodos. O período representa o número de níveis que contém elétrons. Atualmente, são conhecidos 118 elementos químicos e o sétimo período está completo. E quanto ao hidrogênio? Você deve ter notado que na animação ele foi deslocado do grupo 1. Isto se deve ao fato que, apesar do hidrogênio apresentar a configuração eletrônica dos elementos localizados no grupo 1, que são os metais alcalinos, ele não é um metal. Tampouco é um elemento com as características dos gases nobres, apesar de existir na forma de atômica gasosa. Portanto, devido ao rigor científico, muitos autores optam por deixá-lo separado dos demais elementos químicos. E por que os químicos gostam tanto da tabela periódica? Porque, para entender os diversos tipos de ligações químicas, iônica, covalente e metálica, do ponto de vista químico, a caracterização dos elétrons do nível de valência é fundamental. Atualmente,
Existem propostas de outros modelos para ordenar os elementos químicos, como, por exemplo, em espiral. Mas, independente de qual seja o modelo defendido, a tabela periódica é linda, porque condensa em um pequeno espaço todos os elementos químicos existentes no universo e nos dá a percepção, por meio de sua localização, das propriedades de cada um deles.